Tava fumando um beck, bateu uma brisa maneira. Tira disso que do foco conta raba na carteira. Ela roubou minha fei e pirou numa loja. Só que sempre volta porque acha que não é rolê. Batalha não é rolê, batalha não é rolê. MC que é MC tem que manter o proceder. Batalha não é rolê, batalha não é rolê. Reparei que essa é a dupla de peso, fodado, nem falo de peso. Mas eu vou te explicando, meu mano, que agora já não sai ileso. É que é o peso pesado, mas cê sabe que eu tô no improvisado. É que eu tô dormindo com a Glock debaixo do travesseiro. Eu nunca tinha tido um sono tão pesado. Para, mano, que eu tô batendo agora, mano, eu faço esse é o enredo. Porque não adianta as faces da moeda, porque cê fala é a dupla de peso. E cê não consegue assim, não peço. Chego na rima, eu te impeço no salto. E eu tô tipo dólar, que eu tô voando alto. Só que você é um truco morto, cê tem que entender que eu já tô no momento. Na verdade você é um tronco morto, na verdade você é oco por dentro. Então você não é pesado não, faz um rima que é de improvisação. Quero ver se você é MC, pra chegar aqui e mandar poesia do seu coração. Eu sou tronco morto, oco por dentro. Cê perde na levada, sou oco por dentro. Pois todo mundo em mim sempre teve morada. Entendeu por que eu faço isso? Rima é boa, só que eu tô notório. Isso é Egito, irmão, o peso não é nada pro peso do purgatório. Tudo bem, meu mano, sabe que vai rimar no Lenise. Ele é moradia, mas quando menor você sempre tira da marquise. Ei, então, tá tudo bem, sinceramente você tá batido. Esse aqui, o preço do dólar, e o brasileiro sempre fudido. Isso é verdade, mas não tanto faz. Te mata a rima, sua rima tá embaixo igual as cotas da Petrobras. Não consegue, mano, agora mato você porque o verso é o mundo. Tipo fazendo a rima vagabundo, eu quero ver o oco estilo Raimundo. Tá ligado que é estilo Raimundo? Na verdade eu tô embaixo, olha a cor da minha pele, parceiro, sou a base de tudo. Tio, faça minha rima, tá ligado que a rima elabora. Isso é GR, você é oco por dentro e eu sou oca por fora. Oca por fora, legal, mano. Aê, aê, aê. Oca por fora, eu também trago. Acho que é porque na rima você pede. Tô pronto pro combate, você fala que é tipo tudo, mas eu tô pisando na base. Calma, deixa eu te explicar uma fita. Só que você sabe que eu não sou Zé. Eu tô voando tão alto que a base do solo deixa embaixo do pé. Muito barulhos para esse round. Barulhos, família, muito barulhos para esse round. Acertou. De rimas, barulhos pra quem gostou das rimas de Dobrei Barret. Uou! Diferentemente, barulhos pra quem gostou das rimas de MT e Mota. Uou! Entendeu nada, família? Vamos pra um só. Dobrei Barret. Uou! MT e Mota. Uou! Com a mão só pra Dobrei Barret. Uma mãozinha só, vou contar, foda-se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 mãos, 23 mãos para Barreto e Dobre. Uma mão só para MT e Mota. Muito obrigado, rapaziada. Caralho, escou duas vezes, é foda, hein? 1, 2, é que ia ser equilibrado. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Acabou. 23 balls. Uma mão, moto e 1-0. Tudo que vai! Volta! É o quê? 23 a 23? 23 a 22, pai. Ah, tá. Quem tá 1-0? Eles, né? Nós teve 23. Teve 23, né? Nós teve 23. Ah, então empatou. Nós teve 23. Então empatou, então é o outro round que decide, é? Terceiro direto. É terceiro direto, então. Terceiro direto? É, terceiro direto. A última foi o segundo round, não tem essa não. É o quê, então? Faz o quê? Não, mano. O segundo round decide? É, então, é terceiro direto. Só que vai todo mundo, tá ligado? Porque esse round não tem como ganhar alguém. Como empatou nas mãos, já vai terceiro direto. Vai os dois, então. Não, mas agora é morte súbita, papai. Empatou, é. É porque o primeiro empatou, caralho. É, então, vai prejudicar se contar de novo. Tem como contar de novo, não. Vai um só? Faz os dois, então, caralho. Terceiro. Não, é que vai decidir, é esse, caralho. Primeiro pular pro terceiro, mano. Mas é porque empatou, caralho. É, quem ganhar o próximo não tem como. Se for o segundo round, quem ganhar vai ter ganho dois, tá ligado? Vai os dois, caralho, vai os dois. Vai os dois, porque pulou. Uma mão só pra dobrar. Não, vai dois, não, parceiro. Terceiro round.
É terceiro round, irmão. É o round definitivo, não é questão de terceiro round. Terceiro! É a morte súbita, não é round definitivo, não é terceiro. Round definitivo. É porque é round definitivo, é por causa que você. Round definitivo, você exclui o primeiro. É, caralho, você exclui o primeiro, quem ganhar, ganhou. Mas não precisava ser um só, cara. Isso. Tem nada a ver. É isso, pai. Levanta a mão, não vamos deixar a vibe morrer, não. Levanta a mão, sem maldade, sem maldade, sem maldade. Será aí que a gente vai levar a mão? Hoje de palma, mas tem uma vibe. Uou! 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 Demorou, é isso mesmo, ó, ó, ó. Mas pra você ver que você é fraco na levada, chão. Infelizmente sabe que você tem febre. Até porque você sabe que é terceiro direto. Mas agora eu já te dou um jab. Então, você fica até suave, meu rapaz. Sinceramente, mano, sabe que é secuação. Porque você sabe que direto aqui é o terceiro. Eu mato esse cara e dou uma volta no quarteirão. É o terceiro direto, eu falei de moeda. Tira e queda, mano, no improvisado. Volta ao assunto, essa ação duas faces. Se é moeda, o direto é cruzado. E você volta pro Cruzeiro, meu aliado, porque não para, tudo bem? Sua rima tem coronavírus enquanto você tá gritando, os outros gritam ruim, hein? Você fala de cruzado, de cruzeiro, mas cê sabe, meu mano, que você não veste a blusa. Esse cara aqui, não, acasala com o rap. Nunca vai ter filho com rap, porque com rap tu não cruza. Aê, eu tô pegado, então, sinceramente. Cê sabe que agora eu tô no sapatinho. Tá respondendo a própria rima do primeiro round. Claro que é moeda, anda mostrando o cofrinho. Mas eu falei... Mas eu usei de contexto seu ataque. Fala dessa fita de cruzar com o beat. Agora sim eu não espero. Lógico que o beat nunca vai reproduzir, porque eu faço a minha rima e o meu som vai ser estéreo. Entendeu, meu mano? Agora eu faço um verso e eu que te solo agora no meu trono. E você caga no seu trono. Fazendo verso eu sou Cronos, batendo em você que me dá sono. Claro que não vai reproduzir, é estéreo. Sabe que eu vou de encontrar a luz. Até porque esse cara foi gravar o rap no CD Virgem, por isso que ele não reproduz. Aê! Uou! Pode ir pá, sinceramente, truta, sabe que esse é o nocaute. Até porque eu mando punchline, eu destruí quase a aldeia, então gravo no pen drive. No pen drive, faço minha rima aqui, voto. Mas eu que sou SP, te mando e não comando, não dou cu do cor. Você não entendeu? Faço minha rima, entendeu? Te mato minha rima então, na moral. Eu comando, não mando, não sou comandado. É Kamal fazendo uma rima sincera igual Marechal. Ele fala de dou cu rimando pra tu. Sabe que agora o rap não é viagem. Ele quer falar de dou cu. É porque você veio pra ser ego e eu vim pra ser sabotagem. Aê! Pega essa visão, vacilão, você fala de Kamal. Só que infelizmente cê é tipo no Poetas no Topo. Depois da sua parte todo mundo para no final. Nossa. Mas sabotagem tava lá no topo? No Poeta, faço minha rima, a identidade aqui é repleta. Porque não adianta agora cê não entendeu. Sabotagem é meu nome, né, Maura? Matheus. É isso, família, muito barulho isso aí. Corno de rimas, barulhos pra quem gostou das rimas de Dopré. Uou! Diferentemente, barulhos pra quem gostou das rimas de Mota. Uou!